pessoas me perguntam porque ainda não falei nada sobre o assunto do carro até agora. Primeira coisa, eu falei. Enviei nota para todos os veículos de comunicação que me pediram. Mas em alguns desses veículos de comunicação, essa nota não foi lida. Segunda coisa, estou falando aqui há pouco mais de uma semana do fato, por uma única razão. O que eu sabia sobre esse caso era o mesmo que todos sabiam, ou seja, o que estava sendo noticiado pela imprensa. Mas uma coisa eu tenho conhecimento e lamento. Diz respeito a um dos carros que aparecem nas imagens e que envolve o nome da minha mãe, que faleceu há mais de 10 anos após lutar contra um câncer. Esse carro que está em nome da minha mãe é um veículo de uso do meu irmão, Antônio Carlos, com o qual já não falo nem tenho nenhum tipo de relacionamento há quase 3 anos. Portanto, não vou permitir que o nome da minha mãe seja manchado por quem quer que seja. Sobre o meu nome, quem não deve, não teme, pois sei que nada tenho a ver com esse episódio. Que a polícia aprofunde as investigações e, em caso de qualquer irregularidade, puna os culpados. Doa a quem doer.